começar o futebol. Pois é, com muita garra e emoção, são 11 de cá, 11 de lá. E o bate-bola do meu coração é a bola, é a bola, é a bola, é a bola. E o gol, uma jogada emocionante, o nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Vai começar o futebol, pois é, com muita garra e emoção, são 11 de cá, 11 de lá. E o bate-bola do meu coração é a bola, é a bola, é a bola. E o gol, uma jogada emocionante, o nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Vamos lembrar a velha história desse esporte, começou na Inglaterra e foi parar no Japão. Habilidade, tiro cruzado, mete a cabeça, toca de lado, não vale a pegar com a mão. E o mundo inteiro se encantou com esta arte, equilíbrio e malícia, sorte e azar também, deslocamento em profundidade, pontaria na hora da conclusão. Meio de campo organizou e vem a zaga rebater, bate, rebate, é de tremer. Ninguém quer tomar um gol, é coisa séria. E a brincadeira, a bola vai e volta e vem brilhando no ar. E se o juiz apedrejar, é que a coisa fica feia, coitada da sua mãe. Mesmo sendo uma solta, cai na boca do povo. Pode ter até bolacha, com papel e empurra. Só depois de uma ducha fria que se aperta a mão, ou não. Segundo tempo, jogo ainda é 0-0, todo time quer ser campeão. Tá lá o corpo estendido no chão, só os minutos finais vai ter desconto. Mais uma jogada genial, aproveitando o lateral, cruzamento que veio de trás, faltando pouco chega. Meteu a bola na gaveta e comemorou. Jogada emocionante, o nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou.